Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Um bom dia a todos aqui presentes na casa de Nossa Senhora e também a você que nos acompanha através da Rede Aparecida de Comunicação e Rede Aparecida de Rádio. As nossas boas-vindas muito especiais a você. Seja muito bem-vindo, bem-vinda, os nossos convidados especiais que acompanham conosco a Santa Missa de diversos lugares. Deste modo, queremos juntos celebrar hoje, quinta-feira, da terceira semana da Quaresma. E por ser quinta-feira, também celebramos a Missa Votiva, recordando a Eucaristia. Pão da vida, pão dos anjos, pão do céu, nosso alimento. E assim, queremos acolher os diversos romeiros aqui presentes no santuário, como a Romaria da cidade de Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul, e da cidade de Nova Resende, de Minas Gerais. E de modo muito especial, acolher os sacerdotes, também os diáconos, do clero da Diocese de Porto Nacional, Tocantins, que se fazem romeiros, devotos de Nossa Senhora. Estão reunidos juntamente com o seu bispo, Dom José Moreira da Silva, que presidirá a nossa Santa Missa. O bem praticado por Jesus, ou seja, a liberdade e a dignidade dadas àquele homem escravizado, não foi do agrado de alguns. Começaram a falar mal de Jesus. Como é difícil admirar o bem praticado. Essa atitude para com Jesus acontece ainda hoje, quando não aceitamos sua verdade ou apostamos em nossa verdade. Enquanto o coração humano estiver fechado ao convite divino, nada será transformado em nós. Abramos o nosso coração, celebremos bem a nossa Santa Missa. Por isso, fiquemos todos em pé, acolhamos a equipe de celebração, a procissão de entrada, com o nosso cântico inicial. Senhor, tende compaixão do vosso povo que acolhe a conversão, reacendei em nós a chama batismal, rodai-nos luz e vosso perdão, reacendei em nós a chama batismal, rodai-nos luz e vosso perdão. Senhor, tende compaixão do vosso povo que acolhe a conversão, reacendei em nós a chama batismal, rodai-nos luz e vosso perdão. Reacendei em nós a chama batismal, rodai-nos luz e vosso perdão. Tende piedade, ó meu Deus, misericórdia, na imensidão de vosso amor purificai-me. Do meu pecado todo inteiro vem lavar-me
e apagai completamente a minha culpa. Senhor, tende compaixão do vosso povo que acolhe a conversão, e acendei em nós a chama batismal. Ó, dai-nos luz e vosso perdão, e acendei em nós a chama batismal. Ó, dai-nos luz e vosso perdão. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos e irmãs aqui presentes nesse santuário, você que acompanha conosco através da mídia, nessa quinta-feira da terceira semana da quaresma, estamos aqui hoje de um modo especial, a Diocese de Porto Nacional, o clero de Porto Nacional, fizemos um retiro espiritual, coordenado por Dom Orlando Band, neste momento, e estamos aqui hoje, onde pedimos perdão dos pecados de ser padre, pecado da igreja, nossos pecados. Nesta campanha da fraternidade, somos todos irmãos e irmãs, por isso vamos pedir perdão nesse momento, nessa hora, para celebrar dignamente esta Santa Missa. Senhor, que na cruz perdoastes o ladrão arrependido, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que nos mandastes perdoar-nos mutuamente antes de nos aproximar do vosso altar, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, confiastes a vossa igreja o ministério da reconciliação, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, cheio de misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Ó Deus onipotente, suplicante, imploramos a vossa majestade, à medida que se aproxima a festa da salvação, nos preparemos com maior empenho para celebrar o mistério pascal. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Amém. Liturgia da Palavra, ouvir o Senhor. A Palavra de Deus nos convida nesta liturgia a meditar que quem escutou o convite de Cristo abraçou de novo a vida. Assim foram os pecadores, os pobres, os oprimidos.
Permitamos, pois, que a palavra de Deus toque o nosso coração num processo contínuo de conversão. Escutemos. Leitura do livro do profeta Jeremias. Assim fala o Senhor: dei esta ordem ao povo, dizendo: ouvi a minha voz, assim serei o vosso Deus, e vós sereis o meu povo, e segui adiante por todo o caminho que eu vos indicar, para serdes felizes. Mas eles não ouviram e não prestaram atenção. Ao contrário, seguindo as más inclinações do coração, andaram para trás e não para frente. Desde o dia em que seus pais saíram do Egito até ao dia de hoje. A todos enviei meus servos, os profetas, e enviei-os cada dia, começando bem cedo, mas não ouviram e não prestaram atenção. Ao contrário, obstinaram-se no erro, procedendo ainda pior que seus pais. Se falares todas essas coisas, eles não te escutarão, e, se os chamares, não te darão resposta. Dirás então: esta é a nação que não escutou a voz do Senhor, seu Deus, e não aceitou correção sua. Fé morreu, foi arrancada de sua boca. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Oxalá ouvisseis hoje a sua voz, não fecheis os vossos corações. Oxalá ouvisseis hoje a sua voz, não fecheis os vossos corações. Vinde, exultemos de alegria no Senhor, aclamemos o rochedo que nos salva. Ao seu encontro caminhemos com louvores, e com cantos de alegria o celebremos. Oxalá ouvisseis hoje a sua voz, não fecheis os vossos corações. Vinde, adoremos e prostremo-nos por terra, e ajoelhemos ante o Deus que nos criou, porque Ele é o nosso Deus, nosso pastor, e nós somos o seu povo e seu rebanho, as ovelhas que conduz com sua mão. Oxalá ouvisseis hoje a sua voz, não fecheis os vossos corações. Oxalá ouvisseis hoje a sua voz, não fechei os corações como em Meriba, como em Massa, no deserto, aquele dia em que outrora vossos pais me provocaram, apesar de terem visto as minhas obras. Oxalá ouvisseis hoje a sua voz, não fecheis os vossos corações. Jesus Cristo, sois bendito, sois o ungido de Deus Pai. Jesus Cristo, sois bendito, sois o ungido de Deus Pai. Voltai ao Senhor vosso Deus, Ele é bom,
compassivo e clemente. Jesus Cristo, sois bendito, sois o ungido de Deus Pai. Jesus Cristo, sois bendito, sois o ungido de Deus Pai. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Santo Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus estava expulsando um demônio que era mudo. Quando o demônio saiu, o mudo começou a falar. E as multidões ficaram admiradas. Mas alguns disseram: é por Beelzebú, o príncipe dos demônios, que ele expulsa os demônios. Outros, para tentar Jesus, pediu-lhe um sinal do céu. Mas conhecendo seus pensamentos, Jesus disse-lhes: todo reino dividido contra si mesmo será destruído, e cairá uma casa por cima da outra. Ora, se até Satanás está dividido contra si mesmo, como poderá sobreviver o seu reino? Vós dizeis que é por Beelzebú que eu expulso os demônios? Se é por meio de Beelzebú que eu expulso demônios, vossos filhos expulsam por meio de quem? Por isso, eles mesmos serão vossos juízes. Mas se é pelo dedo de Deus que eu expulso os demônios, então chegou para vós o reino de Deus. Quando o homem forte e bem armado guardar a própria casa, seus bens estão seguros. Mas quando chega um homem mais forte do que ele, vence-o, arranca-lhe as armaduras na qual ele confiava e reparte o que roubou. Quem não está comigo está contra mim, e quem não recolhe comigo dispersa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queremos agora então acolher, ouvir a homilia de Dom José Moreira da Silva, bispo da Diocese de Porto Nacional, que preside a nossa Eucaristia. Neste momento, eu louvo a Deus, agradeço a Deus neste momento, estar aqui na casa da mãe. Mãe Aparecida. A nossa Diocese de Porto Nacional também, a mãe Nossa Senhora das Mercês, é Maria. Amém. De modo especial, agradecendo o arcebispo metropolitano aqui de Aparecida, Dom Orlando Brandi, que presidiu, que orientou no retiro nosso do clero de Porto Nacional. Agradeço, Dom Orlando, tanta riqueza ele nos passou nesses dias. Também, como conclusão do retiro, o padre Domingos Redentoristas, ontem sob o Espírito Santo, como foi grande o padre Domingo Redentorista sob o Espírito Santo. E de um modo também especial, o reitor desse santuário, padre Eduardo, que abriu as portas para nós estarmos aqui, o clero, a diocese, todos os romeiros e romeiras, nesse dia de hoje, como conclusão do nosso retiro, do nosso tempo, retiro quaresmal do clero de Porto Nacional. E como tema do nosso retiro, do Orlando colocou o amor de Deus. O amor de Deus com o clero. Amor de Deus pelo povo. Amor de Deus por cada um de nós. Viver o amor. O amor. Mas nós temos nossos pecados.
o amor, muitas vezes estamos aí ferido na família, na igreja, na vida pessoal, tantos pecados. E como nós, como padres, sacerdotes, que atende o povo, que atende nas confissões, como isso é importante a nossa missão. A missão que a mãe nos ensina, a mãe Jesus ensinou, vivendo nesse ano de campanha de fraternidade, porque somos todos irmãos e irmãs. Então, como nós, como padre, viver a unidade, a fraternidade no meio do clero, no meio da família, da sociedade, essa fraternidade, porque Deus é o mesmo, diz aqui a palavra de Deus hoje, dizendo: volta Israel para o Senhor teu Deus, porque estava caído teu pecado, vós todo encontrai a palavra e voltai para o Senhor. É o que nós fizemos nesse retiro, diz a palavra aqui de Deus, do profeta: voltai para o Senhor nosso Deus, somos Ele, voltamos para o povo, volta para o Senhor. É a missão do ser padre hoje na igreja, de ser bispo, de conduzir o rebanho, de união com o Santo Padre, o Papa Francisco, que nos convoca, o padre, com o odor de Cristo e cheiro do povo, está no meio do povo. Olha essa romaria, olha esse santuário do Brasil, quantas pessoas estão aqui, quantos romeiros e romeiras do Brasil inteiro estão aqui nesse momento, e cada ano, cada dia tem, é a mãe. E o que que Maria disse um dia? Faça tudo o que Ele mandar fazer, e o que que Ele falou? Ame uns aos outros, ame você, ame a tua família, ame teu esposo, ame tua esposa, ame teus filhos, ame, perdoe também. É o tempo da quaresma, é o tempo do perdão. Como é que eu estou me perdoando? Como é que eu estou perdoando meu marido, perdoando minha mulher, perdoando meus filhos, perdoando meu pai, minha mãe, me perdoando, perdoando meu vizinho, ou nós estamos agredindo o outro? Como é o perdão, diz aqui no nosso retiro, os nossos pecados, o amor de Deus pelo sacerdote, o padre toca para a sabedoria. Ele fala o 7S do padre, santificado, santificar espiritual, do lavar pés, como lavar os pés uns dos outros, como o marido lavar os pés da mulher, a mulher lavar os pés do marido, como os padres lavar o pé do povo, o povo lavar o pé dos padres, como lavar os pés um do outro, na humildade, na santidade. É o desafio, nós irmãos e irmãs, sermos essa igreja serviçal, uma igreja sinodal, uma igreja que o Papa nos pede para nós, uma igreja que somos todos irmãos, a fraternidade social, pois que somos todos irmãos, filhos do mesmo Pai, o Pai é de todos, como diz o Pai Nosso. O Pai é nosso, o reino é dele, a vontade é dele, é o pão de cada dia. Perdoa como eu perdoo, está lá no Pai Nosso. Como é que eu rezo o Pai Nosso em casa? Como é que eu rezo o Pai Nosso com minha família? Como é que eu rezo o Pai Nosso na igreja? Como é que eu comungo a Eucaristia? Estamos chamando a Eucaristia, somos Eucaristia para o outro, alimento para o outro. É o desafio nosso, irmãos e irmãs, e aqui eu elogio e agradeço a todos os padres da Diocese de Porto, outros padres que estão aqui de outras dioceses, religiosos e religiosas, neste momento os leigos e as leigas, desde o batismo, somos batizados, pelo batismo temos uma missão, e a missão qual é? De anunciar Jesus, o caminho, a verdade e a vida. Ele morreu na cruz, mas ressuscitou e enviou o Espírito Santo para nós. Por isso, irmãos e irmãs, neste momento, nessa hora, que eu peço agora que a gente canta como conclusão da nossa homilia, né, o hino da nossa mãe, a senhora das Mercês, lá de Porto Nacional, a nossa padroeira de Porto Nacional, e aqui a padroeira do Brasil, Nossa Senhora Aparecida. Neste momento, eu peço aqui o nosso padre, que como conclusão dessa homilia, cante o canto do nosso hino da Diocese de Porto Nacional, da Nosso amparo e nossa guia, ó Senhora das Mercês, sede-nos hoje propícia, queimai nossa. Deus vos vês das
mercês vos fez, Senhora, quem por mãe vos escolheu. Em vós, grande protetora, nosso bom Jesus nos deu. Nosso amparo e nossa guia, ó Senhora das mercês, sede-nos hoje propícia, que mãe nossa, Deus nos dê. E é assim, louvando Maria, que queremos alcançar Jesus e também fazer o nosso ofertório, como Maria assim fez, da sua vida, de seu coração sincero. Por isso queremos celebrar neste momento a liturgia eucarística, partilhar e agradecer. Você que está aqui na casa da mãe e deseja participar deste momento do ofertório, basta se dirigir aos cofres que estão espalhados no Santuário Nacional. E a você que nos acompanha através da rede Aparecida de Comunicação, pode ligar para nós através do telefone 0300 210 1210, ou apontar a câmera do seu celular para o QR Code que aparece aqui, ó, na sua tela. E assim, na alegria de partilhar, de agradecer, de ofertar a nossa vida, a nossa vocação, cantemos. Número 15. Se bendito, Senhor, para sempre, pelos frutos das nossas jornadas, repartidos na mesa do reino, anunciam a paz almejada. Senhor da vida, tu és a nossa salvação. Ao prepararmos a tua mesa, em ti buscamos ressurreição. Senhor da vida, a nossa salvação, ao prepararmos a tua mesa, em ti buscamos ressurreição. Orai, irmãos e irmãs, para que esse nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Senhor, que a oferenda do vosso povo possa agradar-vos, purificai-nos de todo contágio do mal e não nos deixeis ser seduzidos por falsas alegrias, pois nos prometeste chegar ao prêmio da vossa verdade, por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo. É nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, vós quisestes que vos rendêssemos graças por meio da observância, para que por ela nós, pecadores, moderamos nossos excessos
e partilhando o alimento com os necessitados, sejamos imitadores da vossa bondade. Por isso, com a multidão dos anjos, nós vos glorificamos com um hino de louvor, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério de fé e do amor. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte, enquanto esperamos a vossa vinda. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornasse dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicante vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro e aqui, neste santuário, na peregrinação da nossa Diocese de Porto Nacional, que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com o Bispo Dom Orlando e o nosso Bispo presente, Dom José Moreira, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, na vossa misericórdia, dos outros nossos irmãos e irmãs
que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós. Dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, a Senhora Aparecida, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. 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 Com confiança, como Ele nos ensinou, o Pai é nosso, o reino é dEle, a vontade é dEle. Perdoa como eu perdoo. Juntos, rezemos esta oração. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dar hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livra, papai, de todos esses males, papai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudado pela vossa misericórdia, sejamos livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Eu só queria perguntar a você: tem de você, tem paz, tem Jesus ou não tem? Você é essa cara de Deus ou não é? Se for, dê um abraço em você bem forte. Abraça você, e quem está perto de você, dê uma salva de palmas para ele. Cantemos. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a Felizes os convidados para o banquete nupcial do Cordeiro. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Momento de comunhão e intimidade com Jesus. É o alimento que nos torna fiel aos ensinamentos do Mestre. Que a nossa vida assim possa cumprir a vontade do Pai. Aproxime-se dos ministros da Sagrada Comunhão que estão nos corredores centrais do santuário e a todos que nos acompanham pela rede Aparecida de Comunicação, reze a sua oração de comunhão espiritual.
Cantemos. Prova de amor maior não há que doar a vida pelo irmão. Prova de amor maior não há que doar a vida pelo irmão. Eis que eu vos dou o meu novo mandamento: amai-vos uns aos outros como eu vos tenho amado. Prova de amor maior não há que doar a vida pelo irmão. Prova de amor maior não há que doar a vida pelo irmão. Vós sereis os meus amigos se seguirdes meu preceito: amai-vos uns aos outros como eu vos tenho amado. Prova de amor maior não há que doar a vida pelo irmão. Prova de amor maior não há que doar a vida pelo irmão. Como o Pai sempre me ama, assim também eu vos amei. Amai-vos uns aos outros como eu vos tenho amado. Prova de amor maior não há que doar a vida pelo irmão. Prova de amor maior não há que doar a vida pelo irmão. E assim, intimidade com Jesus, queremos sempre estar. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Queremos rezar pedindo a graça de Deus para que sempre mais sejamos irmãos e irmãs uns dos outros, que Cristo nos une, nos torne irmãos em comunhão, em fraternidade, nesta igreja sinodal. Oremos. Sustentai, Senhor, de bondade, com vosso auxílio, os que reconfortais com os sacramentos, para podermos colher os frutos da salvação na liturgia e na vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. E hoje, quinta-feira, dia dedicado à Eucaristia, queremos acolher Jesus no Santíssimo Sacramento, o nosso bom pastor que conduz todos nós ao Pai.
Assim, cantemos, acolhendo Jesus sacramentado. Vós que ouvis os que vos clamam, e nas aflições e incertezas, escutai a nós que vos pedimos humildemente. Deus da luz, iluminai-nos. Deus da luz, iluminai-nos. Concedei-nos sem cessar vossa misericórdia, para que sejamos um povo livre e servidor. Deus da luz, iluminai-nos. Guardai-nos em vossa bondade, e que de vós aprendamos a ser bons uns com os outros. Deus da luz, iluminai-nos. Fazei-nos conscientes de nossa missão de cristãos, favorecendo a paz e a liberdade entre os irmãos. Deus da luz, iluminai-nos. Guiado por a luz do vosso Espírito Santo, fazei-nos viver, Senhor Deus, conforme vossa vontade, e alcançar a santidade. Vós que viveis e reinais para sempre. Amém. E assim, com humildade, disponibilidade, em sempre mais seguir o Mestre, cantemos preparando-nos para a bênção. Tão sublime, sacramento, suplemento.
do céu lhe destes o pão, que contém todo o sabor. Oremos, Senhor Jesus Cristo, nesse admirável sacramento, nos deixaste o memorial da vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. E assim abramos o nosso coração sempre mais ao Senhor, a graça da sua presença, da sua bênção. Este Deus que se revela a nós através do pão da vida, a sagrada comunhão. Deus vos abençoe e vos guarde, que Ele vos ilumine com a luz de sua face e vos seja favorável, que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz, que Ele vos dê a saúde do corpo e da alma. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de vós para vos defender, esteja em vosso coração para vos conservar, que Ele seja o vosso guia para vos conduzir, que Ele vos acompanhe para vos guardar, olhe por vós e sobre vós derrame a sua bênção. Ele que vive com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Saudemos Jesus com as nossas palmas, o Mestre, o Pão da Vida, nosso bom pastor que sempre caminha conosco. E assim queremos sempre mais caminhar com Jesus, Ele que nos une e nos torna em comunhão. Porque quanto mais intimamente estivermos unidos a Jesus, mais intimamente estaremos unidos entre nós como irmãos e irmãs. Por isso, enquanto vamos nos preparando para iniciar a nossa caminhada com Jesus no Santíssimo Sacramento, que vai retornando ao Sacrário, na Capela do Santíssimo, sempre aguardando a nossa visita amorosa de intimidade, queremos agradecer a você que esteve conosco, participando, rezando nesta Eucaristia. Continue com nossa alegre programação, e você poderá passar o dia todo em oração através das nossas câmeras 24 horas, o Aparecida ao vivo, nos canais do YouTube do Santuário Nacional. Então permaneça neste dia em comunhão com o Senhor, caminhando sempre com Jesus, nosso Santíssimo Redentor. Jesus Cristo está realmente de noite e de dia presente no altar, esperando que cheguem as almas humildes, confiantes, para o visitar. Jesus nosso Deus, Jesus Redentor, nós te adoramos na Eucaristia.
Jesus de Maria, Jesus Rei de amor. Nós te adoramos na Eucaristia, Jesus de Maria, Jesus Rei de amor. O Brasil, esta terra adorada, por ti abençoada, foi logo ao nascer. Sem Jesus, o Brasil, pátria amada, não pode ser grande, não pode viver. Jesus, nosso Deus, Jesus Redentor, nós te adoramos na Eucaristia, Jesus de Maria, Jesus Rei de amor. Nós te adoramos na Eucaristia, Jesus de Maria, Jesus Rei de amor. Brasileiros, quereis que esta pátria, tão grande e tão bela, seja perenal. Comungai, comungai todo dia, a Eucaristia é vida imortal. Jesus, nosso Deus, Jesus Redentor, nós te adoramos na Eucaristia, Jesus de Maria, Jesus Rei de amor. Nós te adoramos na Eucaristia, Jesus de Maria, Jesus Rei de amor. Vós sois o caminho, a verdade e a vida, o pão da alegria descido do céu, todo santuário. Vós sois o caminho, a verdade e a vida. Pois o amor.